pessoal. Eu sou muito amigo da Irene. Perfeitamente a situação. E com certeza hoje eu só saio daqui quando eu souber quem é. Quando meu bem querer me vir, estou certa que há de vir atrás, há de me seguir por todos, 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 todos os umbrais. E quando seu bem querer mentir, que não vai haver adeus jamais, há que responder com juras, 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 juras imorais. E quando meu bem querer sentir que o amor é coisa tão fugaz, há de me abraçar com a garra, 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 garra dos mortais. E quando seu bem querer pedir pra você ficar um pouco mais, há que me afagar com a calma, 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 calma dos casais. E quando eu... Por favor, informe seu nome completo. Silvestre da Silva. Lígia Prudente Cerqueiro. Severino da Silva. Mona Lisa da Silva. Alfredo Guzmão do Souza. Heloísa Guzmão Pinto. Dilma. Doutor Adriano com dois N's Montenegro. Érica Ferreira. Sara Pereira Figueiredo. Mariana Albuquerque Jarras. Eu queria saber agora onde você estava na hora do crime. Eu estava na cozinha, na hora. Estava montando a bandeja para servir as bebidas. Quando eu vi a gritaria, aquela movimentação estranha, eu não vi nada, não sei de nada. Eu estava no banheiro, para fazer minha maquiagem, quando eu saí, vi aquelas pessoas gritando, me assustou muito. Mas eu queria deixar registrado aqui que eu quero que esta pessoa que fez isto com ela, que pague. Eu exijo justiça. Bom, seu delegado, é o seguinte. Eu tava lá na festa aproveitando. Você sabe, as festas da Inês são maravilhosas. Então, aquele champanhe delicioso, canapés, eu tava me divertindo, como sempre. De repente, eu vi uma confusão, uma bagunça, e fui procurar e não encontrei a Inês em lugar nenhum. Pensando em se encontrar ele, eu sempre falo com ele, só isso. Eu tava lá com a turma e de repente eu fui no banheiro. Quando eu voltei, eu vi aquela aglomeração, aquela confusão e disseram que tinha sido a ideia, mas não sei de nada, eu só sei disso. Não sei. Eu estava no quarto. Até porque eu bebi um pouco mais. Eu subi e dormi e acordei com gritos de pessoas. Eu estava na outra varanda da cobertura e eu não vi nada. Na outra varanda da cobertura, junto com meu namorado conversando, nem ouvi, nem vi nada, sei de nada. Quando tudo aconteceu, eu estava servindo no salão. Qualquer pessoa que estiver lá pode confirmar. Eu sou só empregada. Tinha muita gente naquela festa que lucraria com a morte dela. Mas eu não sou uma delas. Eu estava servindo na festa. E eu gostava muito da dona Inês, sabe? Eu não sei quem pode ter feito isso com ela, mas ela era uma pessoa tão boa, sabe? Ela era tão gentil. Eu gostaria que eu descobrisse quem fez isso. Ela não merecia. Eu estava numa ligação com meu boy Magia, sabe? Desculpa.
inteiro, doutor. Aí de repente eu vi aquela correria, gritaria, jamais pensei que fosse a ideia. Meu Deus, por que fizeram isso com minha vida? Quero justiça. Qual a relação que você tem com a vítima, dona Aide de Castro? Nenhum relacionamento. A não ser o profissional. Eu era garçom da festa, então eu ia fazer o meu serviço, recebia e ia embora, acabou. Não tinha relação nenhuma com a vítima. Dona Aide! Mamãe Aide! Algum problema? Vocês acham que eu esqueci o último evento? Vocês acham que eu esqueci o roubo das joias? Ó, eu não roubei nada de ninguém, Naide. Roubei nada. Eu sou pobre, mas não sou ladrão. A minha relação era estritamente profissional. Nosso dia a dia, muitas viagens, muitos compromissos. A gente não tinha assim, uma relação mais próxima e eu me arrependo. Porque depois que a pessoa morre, a gente tem esse sentimento. Encontrei quem meu coração procurava, amor da minha vida, poderosa, a mulher que eu amarei eternamente. Você por acaso já está bêbada ou já está drogada? Nenhuma coisa nem outra. Ô, Lídia, tem uma coisa na tua cabeça. Você é o amor da minha vida. Há décadas que eu tento resolver isso com você. Lembra quando a gente começou a trabalhar juntas? Eu já te amava, mas meus sentimentos eram confusos. Por quê? Eu era noiva do Alberto Figueiredo, que eu também gostava dele. Eu peguei e passei com bebeção. Então, por que você não ficou com ele? Entende, criatura. Tu é uma pessoa feliz. É porque você não tá aceitando isso. Ou se você se casou com ele, então era pra você ter ficado com ele. Você é filho único, você tem tudo na sua frente. Então você deveria ter ficado com ele, ter filho, ter família. Para de me perseguir, mulher. Esse teu amor por mim tá se tornando uma loucura, uma utopia. Eu lamento muito, eu sinto muito por você. Mas eu estou cansada, cansada de te dizer que eu não quero nada com você. Eu não gosto de você dessa forma que você espera que eu goste. Que eu não te amo do jeito que você quer que eu te ame. Entenda, eu acho que só tem um jeito de você entender isso. Eu acabar com a nossa sociedade. Eu vou acabar, ficar o mais longe de você. Entenda. Sabe o que é que eu sinto por você? Pena. Eu tenho pena de você. Sabe, seu delegado, nós éramos muito amigas, praticamente irmãs. E também nós éramos sócios no salão de beleza, luxuosíssimo. Você é minha amiga de fé, minha irmã, camarada. Saudade de tu, mulher. Eu também. Saudade de colo. Eu também. Oh, Pati, eu gosto tanto de conversar contigo. Minha querida, como é que está o nosso espaço de beleza? Olha, está ótimo. Mas, mulher, desde aquele problema, você pegou e apareceu sujo no nosso salão, correndo pra se arrumar. A gente tem tempo de conversar. Você é minha amiga. Você me entende. Te entendo. Cadê minhas anfetaminas? Ai, amiga, desculpa, mas eu não vou trazer essas anfetaminas, não. É muito risco. Se a polícia me pegar, eu tô lascada. Ai, por favor. Como que não vai pegar minhas anfetaminas? Não existe essa possibilidade, Paty. Ou as minhas anfetaminas na mão, amanhã cedo, ou nem pense no espaço da beleza. Vou deixar você na rua da amargura. Mas nós somos amigas, pelo amor de Deus. Não faça isso comigo. Oh, querida, somos muitas amigas. Unha e carne. Com anfetaminas na mão. Com anfetaminas na mão, amanhã cedo, pode aparecer e seremos eternamente amigas. Te amo. Sem anfetaminas, você vai pro lugar da onde você surgiu. Mas
seu delegado não tinha muita relação com ela, não. Assim, eu sou a irmã do sócio dela. Só isso. Sabe? A gente precisa fazer alguma coisa sobre isso. Você viu quanto aquela vaca acumula por mês? Se ela rouba todo esse dinheiro, a gente com certeza pode fazer a mesma coisa. Com certeza a gente pode, viu? E eu vou aproveitar que tua empresa quer ser parceira da gente e vou fazer ela assinar o contrato passando todos os bens pra gente. Ou ela assina ou ela morre, ela não tem chance. Vamos acabar com ela. Aquela barriga. Bem, ela era uma grande cliente minha, nem do meu namorado, sendo advogado dela. Uma grande amiga também, a gente era muito próximo, considerava ela uma irmã. Vivíamos em festas, saíamos juntos, não teria nenhum motivo para fazer isso com ela. Até porque o senhor acha que tem um cara de quem faria um negócio desse, um homem bonito, fino como eu. Agora o ex-marido dela, ó. Abra do olho com ele, que aquele ali não presta não. Eu sou empregada da dona Aide.
certinho, né, dona Aide? Vocês acham que eu esqueci o último evento? Vocês acham que eu esqueci o roubo das joias? Deus me livre de um pecado desse, dona Aide. Eu já trabalhava na casa dela há 3 anos. Gente, vocês viram aquele convidado que esfomeado? Dona Aide! Dona Aide! Dona Aide, tá todo mundo falando que a comida tá boa, viu? Vocês acham que eu esqueci o último evento? O roubo das joias? Só vocês tiveram acesso. Eu não quero saber. Vocês têm até o final do mês para aparecer com essas joias. Senão, vocês vão ter uma vida muito ruim. Ai, meu Deus! Ai, Aide, minha amiga, minha irmã. A gente fazia tantas viagens, doutor, juntas. Com quem eu vou viajar agora? Meu Deus, por que fizeram isso com ela? Aide, amiga, está belíssima, linda. Como sempre, né, amiga? Arrasando. Não vem que não sei. Eu estou precisando levantar uma fortuna por causa do roubo das joias. Amiga, mas tu és poderosíssima, vai te dar isso de letra. Fácil, fácil. É, querida, dessa vez não é assim, não. O buraco é bem mais embaixo. E hoje é muito então, mais então, esqueci, querida. A sua casa era meu nome. E você nunca se preocupou em pagar uma prestação. Isso seria o quê? Mencionar poucas coisinhas más. Pois é, não faz isso, é a nossa amizade. Não faz isso, amiga. Eu vou morar na rua. É isso, amiga. É isso. Mora. Bom dia, seu delegado. Desculpe me incomodar. Minha filha queria muito falar com o senhor. É sua filha, né? Pois eu vou permitir, eu vou abrir essa exceção para ela falar agora, porque você está aqui permitindo. Pode falar. É que eu ouvi a Aide e a Lígia conversando. E simplesmente a Aide fez uma declaração pra Lígia. Lígia, tem uma coisa na tua cabeça? Você é o amor da minha vida. Há décadas que eu sinto resolver isso. E eu gostava muito dela. Minha princesinha, meu amor, me dá um abraço. Foi seu dia hoje. E conta, você foi bem na escola? Foi? Fui ótima. Até fiz uma cartinha pra senhora na escola. Uma cartinha pra mim? Que honra! Eu quero que você amanhã leia pra eu ouvir, tá? Tá bom. Meu flor, agora eu vou ter que atender todos os meus convidados. A sua mamãe tá lá dentro. E você pode ir lá pra dentro, pode passear, pode comer o que você quiser, tá? Tá. Te prometo uma coisa. Bem gostosa. Diz, amanhã nós vamos tomar aquele sorvetão. Ah, aquele que você adora. Tudo bem? Tudo. Obrigada. Até que eu achei essa carta no banheiro, escrito por Aide. Hoje, um dia de decisões do último dia de minha vida. Quando eu estiver lendo essa, provavelmente não mais aqui esteja, neste mundo de pessoas vazias e mentes superficiais. Não lamento por nada que tenha dito ou feito nesta vida. E hoje,
tenho o direito de exterminar todos os sentimentos de dor. Tive uma vida maravilhosa. Sempre consegui realizar todos os meus desejos profissionais e financeiros. O que fazer de sua vida? Quando você sabe que ela já bastou. Muitos dirão, é falta de reza ou Deus. Acredito que Deus me perdoa. Estou finalizando uma obra dele e não vejo pecado nisso. Muitos irão se perguntar por que fiz isso. Tinha uma vida de rainha, nada lhe faltava. As pessoas são muito materialistas e colocam o prazer e a felicidade num pedestal de ouro coberto de rubis, como que na vida só o poder restasse. Mas aqui estou eu, estagnada de sentimentos, onde muito amei e pouco fui amada. Todos ao meu redor só me viam como uma joia valiosa ou um cartão de crédito sem limites. Mas a todos, desejo do fundo da minha alma, que está liberta agora, que suas vidas saiam dessa mediocridade podre em que vivem. A minha amada e eterna Lígia, eu vos deixo minhas lágrimas, que sucumbi às noites tempestuosas em que não dormi. O amor não correspondido, a vida que negaste ao meu lado, todo o meu infinito amor por ti. Pra mim basta um dia, não mais que um dia, um meio dia. Me dá só um dia. Aide Castro de Melo. Eu faço desatar a minha fantasia. Só um belo dia, pois se jura, se esconjura, se ama e se tortura, se tritura, se atura e se cura. Pra mim basta um dia, não mais que um dia, um meio dia. Me dá só um dia e eu faço desatar a minha fantasia. Só um belo dia, pois se jura, se esconjura, se ama e se tortura, se tritura, se atura e se cura a dor na orgia da luz do dia. É só o que eu pedia, um dia pra aplacar minha agonia, toda sangria, todo veneno de um pequeno dia. Só um santo dia, pois se beija, se maltrata, se come, se mata, se atende.